É isso aí, rapaziada, mais uma motinho aí para manutenção. Motinho de hoje é uma CG 160, uma Titan. O cliente alegou aí barulho quando rodando com a motocicleta, um barulho vindo aparentemente da relação. Com a moto montada não dava para identificar. Andamos com a motocicleta aí, realmente notamos o barulho. E olha só o que aconteceu aqui, ó. O rolamento partiu. Partiu o rolamento aqui da flange da coroa. Tá aqui, ó, todo estourado. O centro do rolamento ficou aqui, obviamente na bucha espaçadora da coroa. E é isso. A moto parada não dava para identificar o barulho, mas quando rodando, sim, dava para identificar. Era o rolamento da coroa aí estourado, da flange da coroa, beleza? Olha só, ele partiu ali, ó. Uma banda ficou lá, a outra ficou mais para cá. É isso aí, vamos efetuar